Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. Confira agora as principais notícias da região no Expresso Regional. Conforme a PRF, durante a operação Viagem Segura realizada no feriado entre quinta e domingo, foram fiscalizados 6.718 veículos. Foram extraídos 2.800 autos de infrações, 2.590 condutores fizeram o teste de 2 km entre quinta e domingo, com 76 motoristas autuados por embriaguez ao volante ou recusa ao teste. Um homem de 47 anos foi preso em Camaquã na manhã de hoje, acusado de ter estuprado durante anos as suas próprias filhas. A prisão do indivíduo, que já estava foragido da justiça, ocorreu na rua Júlio de Castilhos. Conforme a polícia, há uma suspeita de que o homem seja pai e avô dos filhos das vítimas, que atualmente estão com idades de 14 e 20 anos. O abuso já havia ocorrendo desde o ano de 2013. Para preservar as vítimas, a polícia não divulgou a identificação do preso nem maiores detalhes sobre o caso. O homem irá realizar exames de DNA para comprovar ou não a paternidade dos filhos das vítimas. Durante o feriado de finados, um grave acidente deixou 3 vítimas fatais após uma saída de pista nas proximidades do Rio Jacuí, na BR-290, em Eldorado do Sul. O fato ocorreu no sábado, 3 de novembro. No veículo estava um casal acompanhado de seu filho de apenas 1 ano e meio. Morreram no acidente o homem, identificado como Luiz Carlos de Lima Nunes, de 80 anos, Luciane Priebe Ster, de 33 anos, e o filho do casal, Luiz Benício Ster Nunes, de apenas 1 ano e meio. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.